A Crônica para a Vida do Amor. Os seres observacionistas não aderem à dramaturgia barata. O verdadeiro amor não escandaliza pelo vácuo do pensamento humano. Chega de mansinho, com um som perspicaz, sem cálculos geométricos alardeantes. Simplesmente acontece pela personalidade que reúne o cosmo, a existência, por afinidade afetiva. E essas conjunções da naturalidade das estrelas é o fluxo, o êxtase que enxerga a própria vida, o oásis do magnetismo, cujo ama pelo olhar, ama pelo perfume no ar, ama pelo frescor da simpatia, ama pelo mistério cativante, envolvente, para o delírio de ambas as partes envolvidas, pela erupção vulcânica provocante, estonteante, para o embalo de cada ato, pelo sorriso farto, pelo piscar de olhos, pela presença, que se refere às férias prolongadas. O amor são flores cultivadas, regadas, onde samba e pagode se misturam, e une-se ao rock e ao pop, sem contravenção, que são gostos, tendências, inclinações de ajuntar os trapos, cujo o prazer a dois está onde um gosta de praia e o outro gosta de cachoeira. Um gosta de futebol e o outro gosta de novela. Logo, o jeito ou sem jeito, a desavença pelo amor não surge. E, se surge, não ganha espaço para os intérpretes do espetáculo. Rumo a um beijo doce, pode-se dizer açucarado, com toneladas de vícios, superior a qualquer droga. Entre as implicações e a molecagem, pequenos desentendimentos, superficiais, mas acontecem. Só que não prolonga, apenas sana com profundidade pelo amor, temperando a vivência, apimentando a relação, que exala nas entrelinhas, tocando sempre o coração, a pele, o sorriso, na frenética emoção do livro, do drama, do sexo, do estar juntinho, de conchinha, para a paz que se faz presente, sendo o belo presente que a vida tece, o amor. Em qualquer parte, com teor, com sabor, é o suco eletrizante e refrescante, com os valores que só podem desenvolverem. Só a vida pode proporcionar. Aquele que está para além das bordas, aquele que sente para além do coração, cujo é pura conexão, sem medo, sem traumas, só a compreensão do enigma que se desenrola, do amor fiel, da trajetória do brilho, do companheirismo, abraçando o conforto, acalentando o espírito e o corpo, por beijos apenas, por salivação que se cria, das pernas bambas, a confiança do elixir da vida, da afirmação das testemunhas na expressão máxima do amor, a linda vida a dois. Make me feel the warm, make me feel the cold. It's raining out the story, it's sweeping on the walls. This is our code, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, so we have it all. Diffusion to the goal, to anyone.
Dancing in the moonlight, so we have it all.